Agora é o tempo. Pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Oração da manhã. Senhor Jesus, abençoa-nos para que a tua paz esteja conosco. Dá-nos a força precisa para te aceitarmos os desígnios sempre sábios e justos. Ensina-nos a agir sempre, colocando o espírito de utilidade acima de qualquer ideia de ganho.